Romeu, espera. Vai um pouco. Mas por quê? Tô tão bom. Porque tem gente passando. Ai, nunca vi um casal namorando. Não, mas... Mas é que você podia um pouco mais devagar. Ah, tá bom, desculpa. Eu pensei que tava bom pra você também. Não, tá bom. Tá bom sim. É só porque... Sei lá, eu sou tímida. Ok. Não foi de sacanagem. Eu sei, você não precisa se explicar. O problema é comigo, não é com você. É, talvez se a gente tivesse um lugar, você ficaria mais à vontade, mas na sua casa nem pensar, né? Só se você tiver um seguro de vida caríssimo pra deixar pra sua mãe. É. Porque a minha chama seu Getúlio se ver a gente junto. É, na casa também não rola. Você já reparou quanto minha mãe é maluca, né? É. E se a gente for lá pra perto do campinho? Aí eu fico menos medo da minha mãe ver a gente. Maldito lugarzinho, não se pode vir de carro nem pra me avisarem que Marco Antônio não está mais aqui. O que é isso? Está louca? Lavando a minha calçada, por quê? Estava me aguardando para me agredir. Como é que eu ia te ver? É evidente que uma mulher como eu desponta ali na escadaria. O povo todo já sabe que não é todo dia que tanto charme e veneno vem brindar a comunidade miserável. É claro, você deve vir quase todo dia atrás do Marco Antônio, né? Como se ele fosse deixar aquela mulher linda por uma senhora. Senhora é a profissional do sexo que a pôs no mundo. Querida, vá pintar melhor este cabelo, que mesmo pra uma cafetina isso não tá bom. É natural. Natural como um tomate azul. Bom, é aqui então o antro do pecado e da lascívia. Mas olha, é muito perto. Marco Antônio frequenta suas meninas. Olha aqui, a minha casa não é prostíbulo. Que você poderia me avisar quando ele vem? Assim eu faço casualmente uma visita de assistente social, compreende? Chora daqui! Vai, que é isso? Sai, cara! Ai, puta! Isso! Louca! Você vai ficar de castigo. Na minha idade. E você vai ficar sem a sua mesada se é pra gastar com a prostituta. A minha mesada tá 3 meses atrasada, mãe. Eu tenho os recibos guardados, eu acho. E a senhora tá brigando comigo por quê? Se eu tava justamente falando pra ele não me procurar mais. Esse nojento. Ah, é? E eu já tô por aqui com essa garota chata. Não me diga. Chata porque eu não deixo você me agarrar como se eu fosse uma qualquer? Ah, agora você fala isso, né? Porque antes fez o diabo pra me acender e agora fica regulando. Eu não sou que nenhuma dessas garotas de Ipanema que faz tudo que você quer. E eu não sou um desses tontos que você controla fazendo essa cara de santinha. Não fui eu que fui bater na sua porta. Ah, e de tanto que você me ligou, esquece o meu telefone, tá? Esquece meu endereço. Enfim, meu filho, uma atitude de homem. Muito bom. Muito bom, vamos, filha, muito bom. Ah, olha, olha, não esquece, hein? Quando o Marco Antônio vier visitar seu lupanar, você me avisa. Ah, tarada, sai daqui. Maldita hora que fui conhecer esse sonso.